Mariquinho. Salve do baiano, opressor? É. Opressor? Opressão, filho, do jeito aquele lá. Olha só, olha só, eu tô te falando, eu vou te falar uma vez só, viu? Olha só, bainho, olha só. Ovelheira, que aqui não deixa mentir não, hein? É Se você verdade. continuar, hein? É Opa aí, ó, verdade. opa aí, se você continuar assim, eu vou ser obrigado a... Você Que vai é isso? Que é isso? tu, hein, moleque? Olha só, hein? Tome cuidado, viu? Tome cuidado que se eu pegar uma peixeira aqui, eu vou te picar todinho e jogar lá no açude pro peixe comer, viu? Calma, tamo junto. Que cara bom, vai Grande pra puta papo, que viu? pariu, não tem como. Caralho, eu toquei a tela, viado. Caralho, filho.